Oh, é, qual foi o lugar mais doido assim que tu falou Caralho, tô fazendo show aqui, mané Que porra é essa? Tu foi para um lugar assim que tu um, um doido que eu achei foi cantar pro Papa? Porra, isso é muito doido, oh, doido eu nem sabia, cara. sabia que tu cantou pro Papa, mano. Tipo o Papa, que loucura. cara. Que ele veio aqui na jornada mundial da juventude, né? Que é. aquele show na, na aquela missa na show, aquele missa <laughs> na, na praia de, de Copacabana, no Rio. Uhum. tinha 3 milhões de pessoas. Ca caralho. Cara, eu não sabia que juntava tanta gente num lugar assim. 3 Era milhões. Cara. Você acredita, 3 milhões? É impossível, cara, você imaginar o que é 3 milhões na sua frente. Não consigo imaginar. A vez que, assim, na tua frente também não sei, mas acho que a vez que eu mais vi gente assim, junto na praia, é, tirando o Réveillon, foi... Show dos Rolling Stones. Esse aí eu não conseguia nem chegar nem longe. Porque tava, eu ficava só... Só consegui chegar até muito longe eu ficava aí tinha uns painéis assim dava para ver o show aonde e tipo lá foi na puta que pariu foi em Copacabana também e gente para caralho eu fiquei na minha cabeça era caralho como é que eu vou embora é, não esse <laughs> é. número de pessoas só me viu os protestos na cabeça de 2013 tá ligado a paulista <laughs> é. cheia 3 de milhões a gente, gente para caralho é. e, e, gente e tinha menos gente lá do que tinha essa porra aí tinha... <laughs> é missa, <porra>. <risos> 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 Desculpa, desculpa. Caralho, é... o Cassiano vai pro inferno. <laughs> Nesse super evento aí. Mas, ô, oh, deve ser. E você tocou. O Papa tava perto, assim? Como que era? Tava, cara. Tem um vídeo. Tem um vídeo. Ele tá Será que dá assim? pra gente pôr esse vídeo sem o YouTube comer o nosso ânus? Tá sentadinho assim, eu subo assim. Só que eu não cheguei perto dele muito, não. Era, tinha um escadona assim, ele tava em cima. Tu é católico, alguma coisa assim? Sou católico. Então, para você, foi alguma experiência religiosa? De Emocionante de Papa, demais, tá muito, cara. Muito. Eu nunca vou esquecer esse momento. Porque foi, foi graças ao Ulisses Cruz, um diretor Zaço assim, a Rede Globo, ele que tava organizando. E ele sugeriu para a igreja é, me chamar para fazer a oração de São Francisco. Pro Papa. E aí, teve uma certa resistência no começo, por ser sertanejo, por eu ter algumas músicas de cunho. Fala Se algumas choque. coisas safadas, né? É. <risos> <risos> então, a, a, a comunidade católica, na época, um, t, os mais tradicionalistas, assim, teve um, um, um buchichinho, assim, de, ah, por que, que não coloca alguém do gospel, alguém do, que canta música de Deus já e tal... Só que a, a intenção do Ulisses era realmente chegar no jovem e colocar uma figura ali que realmente atingisse os jovens. Que, é muito, que é muito mais inteligente. muito mais massa. É. é, na minha visão é. Total. E, e foi. Foi muito foda, cara.